Nós recebemos a informação de que esse indivíduo, que nós não sabíamos quem era no presente momento, que ele estaria traficando não só em Goiânia, mas também na cidade de Bela Vista de Goiás. Diante dessas informações que foram trabalhadas pelo 7º Batalhão, nós fizemos uma força-tarefa para ir atrás desse rapaz, que tem já 3 passagens, 2 por roubo e 1 por tráfico de drogas. Um roubo numa lotérica, outro num posto de gasolina. Diante da periculosidade do indivíduo, o que nós fizemos? Montamos uma equipe grande e fomos até Bela Vista de Goiás, ainda pela madrugada. Fizemos a varredura, pegamos o endereço onde ele estaria escondido, esperamos ele sair da casa dele. Na hora que ele saiu, foi realizada a abordagem. Na abordagem, ele tinha tatuagem, tinha tornozeleira embrulhada em alumínio, para tentar se desvencilhar e se passar despercebido, não só naquela cidade pequena, mas também para os policiais militares. Foi uma surpresa, né, capitão? Imagino que vocês ficaram em choque quando viram isso. Sim, né? O criminoso, ele tenta se desvencilhar de qualquer forma da polícia militar, né? Nós trabalhamos a informação, nós já sabíamos o que poderíamos encontrar na residência dele e sabíamos da periculosidade dele. Ele franqueou a entrada, a equipe toda, que entrou lá. Num primeiro momento não encontrou muita coisa, mas ele acabou confirmando que debaixo do sofá dele tinha 33 quilos de maconha, que configurou o tráfico de drogas naquele momento. E em busca na residência dele também foi encontrado um revólver calibre 38 e 16 munições. Ele já tinha passagem, você falou, por 3 crimes? Você falou 3 crimes, 2 roubos, sendo um roubo praticado em uma lotérica e outro roubo praticado num posto de gasolina. Diante dessa atitude dele em praticar esse tal crime, nós evidenciamos que ele é um indivíduo de alta periculosidade e de atitude. E nós montamos uma força-tarefa com 3 equipes. Aí ele estava no semiaberto por causa desses crimes, que ele já responde por eles, aí ainda traficando, depois disso ainda traficando, é isso? Sim, nós acreditamos que não só traficava, mas como ameaçava os outros, porque foi encontrado com ele um revólver, né? E pela quantidade de droga que foi encontrada naquele momento, ele deve fazer não só a distribuição, mas a venda ali no domicílio dele. Gente, é chocante demais. E agora, capitão Torres, o que acontece com esse homem? Sai do semiaberto, perde a progressão de regime? Ele foi preso em flagrante delito no 4º Distrito Policial de Aparecida de Goiânia, sobre agora mais as 2 acusações de tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo.